É, foi bom, né? O resultado justo, porque as duas fizeram provas realmente maravilhosas. Tudo como pede o código, a música, a coreografia. Então, valeu o resultado. Julie Croquet, da Bélgica, ficou em segundo lugar na classificação geral com 13.775. Ela fecha a sua apresentação, restando apenas no solo Brianna Tsang, do Canadá. André João. Gente, essa belga é boa, né? Ela fez uma série de trave muito legal, um solo como pede o código de pontuação. Isso sim é apresentação artística. A ginasta tem que ter estilo pessoal, tem que buscar a música para poder fazer movimentos criativos nos assentos musicais. Embora isso aí a pessoa pode gostar ou não gostar, mas ela fez dentro da regra, dentro do que pede o código. Também fez acrobacias fortes. Fez Tsukahara, duplo mortal com pirueta, saiu de duplo mortal carpado. Com certeza está se preparando para fazer bonito em casa. No campeonato mundial, que vai ser em outubro na Bélgica, aí ela vai estar com a torcida toda favorável, né?